E foi uma correria doida que nós saímos, ficamos 8 horas na estrada, na van, pra chegar aqui em Sete Lagoas, direto atacar, direto ir pra passagem de som e voltar pra casa aqui, que a gente foi hospedado aqui, demais, hospedagem solidária da galera, foi massa. Uma coisa que fora do eixo é a hospedagem solidária. Como que é vocês entrarem na casa da pessoa, entrar na intimidade das pessoas? Como está sendo isso para vocês, essa experiência? Não se sente fora de casa, porque a galera recebe a gente muito bem, a gente sempre dorme muito bem, a comida é sempre muito boa. E às vezes é muito maior do que um hotel, porque tem gente legal junto com a gente o tempo inteiro. A experiência de hospedagem solidária é sempre uma troca de intimidade, né? Eu recebi aqui os sabonetes e a equipe também, muito fora do eixo, na minha casa. Então eles estão aí numa turnê, passando por diversas cidades. E eu imagino que, assim como para nós, cada banda que eu já recebi aqui é uma experiência única e diferente. Para eles também, cada casa que eles se hospedam é uma forma diferente que aquelas pessoas se prepararam também para recebê-los. Né? Pô, acho que foi realmente a primeira vez que a gente descansou desde o início da turnê aí, que ontem a galera veio, chegou acabadona e deu pra descansar até meio-dia. Agora estamos indo pra BH direto. A gente fica aproveitando, né, o tempo que dá na van pra curtir, ouvir um som e tentar relaxar, se esticar um pouco. Tá massa, tá demais. A galera aí tá super empolgada e pronto pra BH agora. Então é legal vir essas turnês fora do eixo pra cidade, justamente isso. As pessoas conhecerem esses novos sons, o que tá rolando em outros locais, outras cidades, o que tá rolando aí no... de música no Brasil inteiro, né? Então é massa essa questão da gente poder mostrar um pouco desse panorama, né? Da música no Brasil.